Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion. Haran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance. The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Haran virus. Finally, mankind had prevailed against the disease. But people always want more. Despite a promise to shutter its labs, the GRE continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of THV to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted. The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands. They are known as pilgrims. Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world. A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. A chance for us to learn from history. And for once, make the right choices. Because every choice you make here shapes the future. Irreversibly. Oi pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Cristiano do canal Hartronic e estamos aqui para mais um vídeo de tecnologia. E hoje nós estamos com o jogo Dying Light 2 Stay Human. Vamos fazer um teste aqui no notebook Lenovo IdeaPad 3 com Ryzen 5 5501 e uma placa Radeon Graphics Vega 7. Então vamos ao teste. Olha galera, vou mostrar para vocês aqui, ó, a configuração. Coloquei o vídeo configurado da seguinte maneira: qualidade baixa em Full HD. Então, bora lá. Iniciar a campanha aqui. E vamos ao jogo. Imagem sensacional. Nesse momento aí é 60 FPS. Iniciando aí 2036. 15 anos. É estilo aí apocalipse zumbi, né? Imagem realmente muito bacana, hein? Qualidade top. Beleza. You know, this game used to be more fun. And you used to be younger. And dumber. What matters is, you're still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead pilgrim. Yeah, I know, I know. Get up here. I want to show you something. Lembrando que é um jogo aí de 2022.
Ó, agora já estou controlando a personagem. Galera, jogando nessa qualidade, você consegue, sem gravar, em torno aí de 30 FPS. Então vamos lá. Ó, por enquanto tá fluido. Vou jogar assim mesmo. Então, bora. Ó, tá jogando legal. Então vamos embora assim. Opa, quase que eu caí. Vou pular aqui. Ó, o parkour aqui. Pegar um impulso. Foi. Outro. E mais um. Pronto. Shit, man. You're still strong. O cara tá lá em cima ainda. Então agora é por onde? Aqui mesmo. Pronto. E aqui deve ser pular também. Vamos lá, meu amigo, vê se me dá uma ajuda aí, hein? Um, dois, três e... pulando! Pronto! Show! Thanks. It's good to see you, Spike. I mean, how long has it been? Far too long. But don't get all mushy on me now. Come, I want to show you something. Ó, a resolução assim tá muito boa. Mas vou diminuir aqui pro jogo ficar um pouco mais fluido. Vamos lá. Deixa eu alterar. Opções. Vamos lá. Tem essa opção aqui ainda. Muito baixa a qualidade. Vou jogar assim para ver. De repente, já dá uma ajuda. Ó, já aumentou para 20 FPS. I know, but I'm fucking awesome. Yeah. Yeah, right, right. Seriously, I wish I had as much energy as you. Got a new lead on Jane? Nah, trail went cold after New Paris. Which route you take? Through Baines or Gary? Yeah, Baines. What a shithole. Some 5 rickety huts left and a ramshackle fence. Nobody there had heard of her. Beleza. So she must have gone to Gary. In that case, I'll head north. First head east, then think about going. O ideal aí quando você for jogar sem gravar é jogar mesmo em Full HD. Qualidade baixa ou muito baixa. Aí vai rodar tranquilão. Wow. Somebody had a nice crib. A imagem é muito top. Damn it, locked. I'll try to get through here. You check the other side. Take anything we could use. Yeah, sure. Vou terminar o vídeo aqui em HD. Só que qualidade, vamos testar aqui. Qualidade média. Vamos ver como é que fica. Ó, melhorou bastante a imagem. Ó, a resolução. Mas quantidade de FPS realmente não ficou legal. Então, vou ter que alterar aqui. Para muito baixo e Full HD. Vamos testar aqui. 1366x768, como é que fica? Vamos ver nessa resolução aqui. Já não ficou tão ruim não, hein? 30 FPS e melhorou bastante aí a qualidade. Ó, show. Entramos aqui na casa. Notícia. 5 anos depois. Jornalzinho. O que mais que temos aqui? E agora, consigo abrir? Não? Um quadro aqui, um pôster. Party.
But by then the GRE would have long since lost control of the virus. Que mais? Não abre. Essa aqui deve abrir. Abriu. Conseguiu entrar, é? Time we parted ways. Why? I'm starting to worry about you. And you know our saying. If you're starting to worry about someone, it means it's time to go. Então, galera, já vimos aí que o jogo está rodando tranquilo. Jogo de 2022, num notebook com placa de vídeo integrada. Então, peço aí que deixe nos comentários qual jogo você gostaria de ver aqui no canal. Eu sei que alguns já me pediram aí um novo Homem-Aranha, mas esse não rodou por conta da limitação de memória. Então, outro jogo aí que vocês queiram observar. Tem alguns jogos que são muito grandes, eu só tenho 256 GB de SSD. Então, por exemplo, tem jogo que tem 120 GB só do jogo, então não tem como instalar. Esse jogo aqui mesmo, ele tem 74 GB de download. Então, fazer o download e instalar fica muito complicado. Mas esse aqui eu dei um jeitinho para mostrar para vocês. Então peço aí que deixe seu like, se inscreva no canal. Um forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. E valeu!